engraçado. É inverno, é. O carro aí tá pedindo socorro aí, ó. É, mano. É. Olha como o caminhão vem, olha. Olha. Chama, cuida. Olha que maravilha. Olha, olha, olha o branquinho, olha. Olha o branquinho, olha. Isso aí que você tá vendo fora do carro aí no chão é tudo água. É água aí, ó. Olha o carro aí, ó. Brincando de barco. É, nós chama, cuida.